imperio italiano vivia as barras dos tribunais, numa demanda de terra que não deixava os dois em paz. Só em pensar em derrota, pobre caboclo não dormia mais. O italiano roncava, nem que eu gaste alguns capitais. Quero ver esse mineiro voltar de a pé pra Minas Gerais. Voltar a pé pro mineiro seria feio pra seus parentes. Apelou pro advogado, fale pro juiz pra ter dó da gente. Diga que nós somos pobres, que meu filhinho vive doente. Um palmo de terra mais para o italiano é indiferente. Se o juiz me ajuda a ganhar, lhe dou uma leitoa de presente. Retrucou o advogado, o senhor não sabe o que está falando. Não caia nessa besteira, senão nós vamos entrar no cano. Esse juiz é uma fera, caboclo sério e de tutano. Paulista da velha guarda, família de 400 anos. Mandar leitoa pra ele é dar a vitória pro italiano. Porém chegou o grande dia que o tribunal deu o veredito. Mineiro ganhou a demanda, o advogado achou esquisito. Mineiro disse ao doutor: eu fiz conforme lhe havia dito. Respondeu o advogado: se o juiz vendeu, eu não acredito. Jogo meu diploma fora, se nesse angu não tiver mosquito. De fato falou mineiro, nem mesmo eu tô acreditando. Ver meus filhinhos a pé, meu coração vivia sangrando. Peguei uma leitoa gorda, foi Deus do céu que deu esse plano. De uma cidade vizinha para o juiz eu fui despachando. Só não mandei no meu nome, mandei no nome do italiano.